Fala aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo no canal e dessa vez estamos com mais uma parte do nosso Let's Play barra Randomizer barra Gameplay, chama do que quiser, de Pokémon Firehead Extreme Randomizer Nuzlocke, nome gigantesco pra série, diga-se pra ser de garotinho. Mas vamos lá então, né? A gente tem algumas coisas pra fazer no vídeo de hoje, vamos fazer aqui, então deixei a Chloe e o Peach aqui na frente, Chloe e o Peach não, o Hank e a Chloe aqui na frente, pra gente enfrentar o ginásio da Misty. Vamos finalmente então enfrentar o ginásio da Misty. No nosso 10º episódio, né, a gente tá indo pro segundo ginásio. Eu acredito que, né, daqui pra frente eu vou tentar acelerar um pouquinho mais as coisas, senão vai ser uma série de 80 episódios pra gente tentar derrotar tudo, ou até eu morrer, né, kkk, pode ser que aconteça bem cedo. Shadow Ball, né, que é nosso stabzito e mais forte ataque. Thunder não vai tirar tanto porque a gente também é elétrico, bacana, muito obrigado. Vamos com calma na tranquilidade. A gente no vídeo de hoje, rapaziada, eu acredito que não vai ser um vídeo tão longo, tá? A gente vai enfrentar aqui a Misty. Vamos ver qual vai ser o nome da Misty. E vamos fazer dois encounters, se eu não me engano, na rota 5, que é a rota aqui embaixo. E na rota 6, que é acima de Vermilion. E vamos chegar até Vermilion e aí a gente termina o vídeo, tá? Aí no próximo vídeo eu faço o SSN e o ginásio do Search. Beleza, conseguimos derrotar aqui o primeiro. Por enquanto, tudo tranquilidade. Ah, além dos nossos dois encounters, também a gente tem mais um encontro contra o pessoal da Team Rocket, né? Eu ia falar Team Galact. Team Rocket, que é aqui no em cima, logo aqui à direita, na diagonal. Pode ser pra cá também, não sei. Mas eu acredito que seja pra cá. É... num canto aqui perto. Não. Nossa, nível 21 já, tá bem alto o nível aqui. Extra Sensory, por favor, segura esse Extra Sensory. Meu Deus do céu, imagina se dá um crítico, velho. Ai, meu Deus. Super efetivo. Tranquilidade. E o Hank. Calma. O Hank não evoluiu no 25? Eu não sei, cara. Ai. E aí, rapaziada? Eu evoluo ali o Hank antes da gente enfrentar a Misty? Ou eu deixo assim? Porque a gente pode pegar um Pokémon que seja tipo, sei lá, fogo, tá ligado? Não tem nada a ver com os ataques que eu tenho pra dar stab. Ai, ai. Não sei, não sei, velho. Não sei. Mas uma coisa eu sei, vamos colocar a Chloe, porque como eu falei pra vocês, a Chloe tem, ela fraqueza, ela tem muitas poucas fraquezas por enquanto, né? Ela tem fraqueza pra ela mesmo, que é dragão, e gelo, então, vamos lá então, vamos enfrentar a Misty primeiro, sem preocupações, vamos lá. E aí, Misty, qual que vai ser o nome da Misty, hein? Vamos ver. Tá, isso é que ela sempre fala, vamos ver. Ok, ok, Zoe é um nome aceitável pra Misty, né, já que é mulher, blá blá blá, essas coisas todas assim. Podemos de Sacred Fire, podemos de Thunderbolt, podemos de Dragon Breath, porém vamos de Dragon Claw, que é Stab, acredito que é o nosso melhor golpe aqui, dragão, ok, tirou metade. Jump Kick, beleza, Leftovers fazendo seu efeito, tranquilidade. E vamos lá, mais uma vez para um Dragon Claw, vamos ver se finaliza, porque a gente já tirou metade, né, agora, boa, crítico ainda. Maravilha, calma e tranquilidade, elegância, Magmar, puta, man. Pode ir com o Oliver, mas eu vou com o Hank. Se as coisas complicarem com o Hank, eu troco por a Chloe de novo. Ai, velho, é que eu não quero perder nem o Jonathan, eu não quero perder o Clodovaldo, velho. Thunderbolt, vamos ver se o Thunderbolt vai tirar bastante. Mystic Ball, isso não é normal? Baixou nosso Special Attack. Thunderbolt é Special, velho. Vamos ver se abaixou muito. Nu, super efetivo. Nossa, velho. Vou fazer a conta aqui. Tirou 25. Se não der crítico, a gente sobrevive a mais um. Cara. Ok, vamos de Shadow Ball agora. Se não der crítico, a gente sobrevive mais um. Eu não sei se Mystic Ball... Misty Ball tem chance de dar crítico, ok, mas ele baixou de novo o nosso Special Attack. Vamos tirar o Hank daqui, a gente tá com 5 de vida, eu planejava 7, ok, o quê? Ok, se eu soubesse assim, eu tinha usado o Shadow Ball antes. Conseguimos upar, ele passa pro nível 25 e agora evolui, cara. A gente ganha da Misty, que é a Zoe, e ele evolui. Vamos ver então a evolução do Hank. Me traz um Graveler ou Golem. Eu só peço isso. Ou um Pokémon que seja metade Gold ou até mesmo elétrico. Vamos lá.
poderia ser pior. Diga-se pra ser esse garotinho. Eu gosto do Haunter, eu gosto muito do Gengar. Ele poderia evoluir pro Gengar, né? Mas a gente sabe que isso não vai acontecer. Porém, eu gosto muito do Haunter, né? Muito relativo também. Diga-se pra ser esse garotinho. Vamos ver qual que é o golpe aqui que ela aprende. Que deveria ser o Water Pulse. Vamos ver. É o Bite? Ok. Quem que aprende Bite aqui? Ninguém aprende Bite, né? Maravilha. Vamos ver aqui o Hank com seus incríveis de vida. Ele é do tipo Steel. A gente não tem nenhum golpe Steel, né, velho? Tem normal, dragão, ghost, elétrico. A gente não dá mais stab com o Hank, o nosso inicial. Porém, pode ser uma boa. Eu gosto desses pokémons que tem que evoluem por troca, né? Tipo Alakazam, Gengar, Golem. Eu gosto do Machamp. Eu gosto desses pokémons. E bora então aqui no centro Pokémon, né? Porque antes de mais nada a gente tem que recuperar os nossos pokémons. Por enquanto a gente não tem um encounter pra fazer aqui. Acho que a gente já fez tudo o que tinha pra fazer aqui em Cerulean. Se eu esqueci de alguma coisa, deixa aí nos comentários o que eu possa ter esquecido aqui em Cerulean. Acredito que não é nada demais. E vamos agora enfrentar esse cara da Team Rocket. Vamos ver o que ele tem para oferecer pra gente, né? Vamos lá enfrentá-lo. Ele dá pra gente normalmente o TM28 Dig, se a gente conseguir ganhar dele. Também não sei se a gente vai conseguir ganhar dele, né? Ele tem normalmente é um Rattata e um Drowser. Um Drowser? Dr. Drowser Vraunelas? Delibird. Ó, a Chloe poderia ser preocupante aqui, mas né? Vai que ele não é. Ele não é gelo e voador aqui. Dragon Claw. Boa, a gente nunca vai saber o que o Delibird é. Só a não ser que a gente pegue um. Beleza. Bulbasaur, Bulbasaur! Cara, eu tenho Pokébola, agora eu parei pra pensar. Vamos mais uma vez com o Dragon Claw. Bom dragão que ele, tipo, dá dano em todo mundo aqui por enquanto, tipo um normal. Ok, foi crítico. Também nós não vamos saber o que é o nosso Bulbasauro, nosso queridíssimo Bulbasauro, a não ser que a gente pegue um, como sempre, né? Vai que o nosso próximo encounter é um Bulbasauro. E ele entrega pra gente, então, o TM28. E ele dá o Vazari. Vamos ver se a gente tem Pokébola. Ok, temos 6. Acredito que seja o suficiente pra gente fazer os dois encounters. O problema é isso, velho. Eu tenho nível 20 já no time. O menor nível é nível 20. Aqui, se eu não me engano, aparece nível 5, 6. Mas, né, não custa tentar. Vamos ver aqui, já é a rota 5. E vamos ver se a gente acha alguma coisa aqui na rota 5. Vamos ver, o nosso encounter na rota 5 vai ser um... Carvanha, eu gosto do Carvanha, velho. Ok, não vou atacar o Carvanha. Vamos tacar uma Pokébola primeiro. Caso ele fique aqui, né? Não vai ser de todo ruim pra nós. Vamos lá, então. Balançou uma, balançou duas, balançou três. Boa, conseguimos pegar o Carvanha. É fêmea? Não sei nome pra fêmea. Não pensei em nomes antes de vir gravar. Meu Deus do céu, e agora? Pensa. O único nome que me vem à mente. Nadine. Na verdade não era nem esse, era Marta, mas o outro, eu coloquei o N e me veio na Dini, eu ia colocar Nagila. Aqui a gente tem aqui o Daycare, nada demais, acredito que por aqui por baixo a gente não tenha itens e vamos lá, então, em direção a Vermilion. Quando eu chegar em Vermilion, rapaziada, ai, a gente tem o Nidorin, não temos. Se, quando a gente chegar, ah, era um Gardevoir, cara, que troca. Quando a gente chegar, então, ah, aqui temos alguns itens, tá? Se você tiver o item Finder, acho que esse é o nome, aqui pode ter alguns itens. Quando a gente chegar aqui em Vermilion definitivo, a gente vê o que, que é o tipo da, do Carvanha. Ok, aqui temos itens. Firestone, olha só, a gente tiver um Grovyle da vida. Aqui não temos mais itens. Aqui a gente chega na rota 6. A rota 6 a gente tem mais um encounter. Porém a gente tem mais uma, duas, três, quatro, cinco, seis batalhas aqui, acredito eu, que é o que a gente vai fazer no vídeo de hoje e chegar em Vermilion. Se a gente pegasse a vara, a gente poderia pegar então um Pokémon aqui em vermelho, mas eu acredito que a gente não tenha a vara ainda. Vamos lá então, Dragon Claw, maravilha. Tudo tranquilo, ele sobreviveu, Double Edge, ele vai tomar Recoil. Se a gente não morrer, ele morre. Ok, nenhum dos dois aconteceu porque ele deu pouquíssimo dano na gente, porém ele deu, tomou Recoil, né. Leftovers, fazendo que a gente volte ao nosso HP normal. Dragon Breath, finalizamos aqui o Azuril, meu Deus do céu. Vamos com calma, Azuril. Tava aquela dando aquela coçadinha no meu braço. Muito obrigado, Amphibas. Vamos trazer então o Oliver, porque né, a gente tem que variar um pouquinho aqui enquanto a gente joga, né? E eu coço meu ouvido porque deu coceira no ouvido. Amphibas, vamos de Hyper Voice. Eu gostei da animação do Hyper Voice, velho. E o Hyper Voice é normal, ele dá dano em qualquer coisa menos Ghost.
Maravilha, muito obrigado, Oliver. Ok. Temos aqui um Kakuna que já foi responsável por derrotar a gente, né? Finalizar a Lana. Shadow Ball, se eu não me engano, ele é Ghost, né? O Oliver. Eu tenho que jogar mais vezes assim pra eu lembrar dos tipos dos meus pokémons. Sandstorm, maravilha. Não vai tirar dano da gente, né? Não vai tirar muita coisa. Tomamos a bufetada, ele não toma, a gente vem e finaliza com um Shadow Ball. Maravilha! Tranquilidade por enquanto. Bom, o Oliver tá quase passando para o nível 23. O Oliver você vai evoluir agora lá no 30 e pouco, né? Porque quando ele normalmente viraria um Typhlosion. Arrisquei aqui pra ver se a gente pegava algum Pokémon pra fazer o encounter. Porém, vamos batalhar contra esses dois aqui antes de fazermos o encounter desta rota maravilhosa. Execute, execute. Vamos de Dragon Claw, não lembro o tipo dele. Eu sei que eu já enfrentei um. Ui, sobreviveu. Steel Wing, provavelmente era Steel. Na verdade, ele... É, não sei se ele é Steel, porque ele tomou dano normal pra dragão, né? Então, geralmente Steel não toma dano normal pra dragão. Dragon Claw, mais uma vez. Ok, maravilha. Chegar ao nível 24 com a Chloe, eu já posso pensar em colocar outros Pokémons na frente, né? Cara, o problema aqui é quem? O Peach, que só evoluiu daqui 10 níveis. O Jonathan e o Clodovaldo, que são dois papéis, né? E aí é um problemita. Vamos colocar o Jonathan. Apesar dele ser um papel, eu quero utilizar mais o Jonathan. E eu quero também usar o Clodovaldo, velho. O Clodovaldo é muito bom. Apesar dele se chamar Deoxys aqui por enquanto. Quando a gente chegar lá em Celadon, acho, a gente pode trocar o nome dele. Togepi no nível 18. A gente tem que tomar cuidado com o Togepi. Vamos de Shadow Ball. Maravilha, ele não é normal. Se fosse tipo normal, a gente... ele resistiu. Ele pode ser Steel. É. Vamos ver se o Jonathan dá uma segurada. Cara, o Jonathan é muito problemático isso dele. Cara, ele não tem nada pra dar dano. Vamos então com a Chloe. O Deoxys também não tem nada pra dar dano. Você também não tem nada pra dar dano. Chloe com Sacred Fire. Só consigo pensar nela. Crab Hammer. Não vou tirar quase nada porque é resistido. Cara, agora que eu tô tentando pensar em mais nomes pra poder utilizar. Ok, eu pensei em dois aqui. Eu pensei em um masculino e um feminino já. Sacred Fire, acredito que vai ser sim o suficiente pra gente conseguir derrotar esse Togepi. Não foi. Ele não é totalmente tipo Steel, então ele é alguma coisa. Ai, será que ele é Steel e água? Pode ser, caramba, deu crítico. Provavelmente ele é Steel e água. Então se eu trouxesse aqui o Hank, poderia ser uma boa? Acho que não, porque acho que ele ia tirar a mesma coisa que a Chloe tirou. Bom, a Chloe conseguiu finalizar então com o Burn. Maravilha, o Deonta ganhou um pouco de XP. Agora vem o Remoraid. Vamos com o Hank aqui. Vamos ver como que é um Haunter. Então, aqui em campo, eu não vi, né, como que é um Haunter. Olha só, dá pra ver o soquinho dele. O bracinho assim, ó. E vamos ver então o Vendish. É a habilidade dele. Cara, agora a gente tem mais nada pra dar stab, né? Vamos de Shadow Ball. Ok. Shadow Ball num Haunter normalmente seria alguma coisa normal, né? Ok, o Shadow Ball então continua tirando muito. Ok. Já que a gente já fez três batalhas aqui na Rota 6, vamos atrás do nosso Encounter. Vamos ver então o que pode ser o nosso Encounter aqui na Rota 6. E vai ser um... Taillow. Ok. Taillow. Nossa, velho. Já sei o nome desse Taillow. Não interessa o sexo dele. Se eu conseguir pegar, me diz que eu vou conseguir pegar e me diz que o Jonathan também não vai morrer. Essas são coisas importantes. Balançou uma, balançou duas, balançou três. Obrigado. Boa. Muito obrigado, Jonathan. Muito obrigado, Taillow, por ter ficado na Pokébola. E ele já tem nome aqui na nossa série. Vai se chamar, então, Taillow. Pra quem assistiu Smallville aí, tamo junto aqui. O Taillow é aonde? É Lana? Papapá, se você assistiu Smallville, você sabe o que eu tô falando. Se você não assistiu Smallville, recomendo demais. Eu vou até parar aqui, eu vou... Eu recomendo... Eu vou olhar agora no seu olho, peraí. Peraí, peraí, só um instante. Eu recomendo demais você assistir Smallville. É sério, assiste. É muito bom. Assiste. Ok. Vamos continuar então aqui no clima de tranquilidade. Já passando essa parte aqui que eu dou um recado seríssimo pra vocês. Tem mais esse aqui que é um Butterfree. Normalmente agora vem um Gligar. Gligar. Ok, nível 22 é alto. Ainda bem que a gente colocou o rank, tiramos ali. Ui, não afeta, ele é normal. Kovac.
Ai, acerta a gente agora porque a gente é steel, pode crer. Vamos de Dragon Claw. Vamos ver se tira alguma coisa. O Dragon Claw, por favor, tira muito, muito. Nossa, tirou mais da metade, ok. Covid, espero que não tire tanto. Calma, vamos com calma, tranquilité. Boa. E mais um Dragon Claw. Por ter tirado metade da outra vez, vocês sabem dessa história. Pá, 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 tirou metade de uma vez, tirou agora. E conseguimos finalizar então um Gligar aqui. Nosso queridíssimo amado. Uou, uou. Nível 26. Como o Kaká trocou a evolução por troca? Ele tirou, né, a evolução por troca. O Haunter provavelmente ele vai evoluir então pra Gengar no 37. Então a próxima evolução dele é apenas no 37. Aqui não temos nada por enquanto. Temos essas duas últimas batalhas. E é isso pelo vídeo de hoje, né? Tá tudo no cronograma por enquanto. Se a gente tivesse a vara... Eu acho que a gente não tem a vara. Eu posso ver agora, daqui a pouco. Agora ou daqui a pouco, você vai ver quanto. Mas eu vou ver daqui a pouco. Se a gente tiver a vara, a gente pode tentar fazer um encounter aqui em Vermilion. Ok, maravilha. Crítico Dragon Claw, muito obrigado. Porque eu lembrei agora que o Hank, por ele ser agora Steel, ele pode tomar muito dano para fogo. Eu não sei, caso alguém seja fogo, terra... E aí preocupa um pouquinho. Ah, eu também não vi a habilidade dele, né? Eu acho que a habilidade também troca. Eu vou ver então tudo isso aqui na hora que a gente chegar em vermelho. Eu vejo a habilidade do Hank. Vejo o tipo da Lana. Não, da Lana não é mais. Do Taylor, que é da Taylor. E também da Nadine. Ok, o Oliver chegou no nível 23. Muito obrigado, Oliver. Vamos ver se ele aprendeu algum ataque. Não aprendeu. PJ. Eu já enfrentei o PJ. Eu acho que o PJ ainda é do tipo água. Porque eu já dei alguns danos nele com Thunderbolt e deu super efetivo, né? Ok, ele sofreu então com Shadow Ball. Nossos pokémons por enquanto estão muito bem. Os golpes deles estão muito fortes. Eu tô gostando muito desse time. Mas, né, caso venha um pokémon assim interessante. Porque, né, convenhamos que o Carvanha, que é a nossa Nadine, e o Taylor, que é o Taylor, não são dois pokémons que te amam muito, né. Não dá muito atrativo. O Carvanha inclusive nem evolui. Mas o Taylor ele evolui, acho que no 18. Eu posso pensar em trazer ele, né, aqui pro time. Upar ele e mostrar pra vocês offline a... Ui, ele é normal também. Mostrar pra vocês... Ui, Thunderbolt. Ah, não, a gente é Steel, ok. Vamos ver com calma. Ficou paralisado, troca. Vamos ter que trocar. Troca, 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 pelo amor de Deus. Ainda mais que agora a gente tá tomando bufetada. Meu Deus, troca isso aqui. Troca, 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 troca. Ele toma bufetada, a gente não. Maravilha, esqueci que o tipo Steel geralmente não toma bufetada. Chloe, beleza. O que eu tava falando? Ah, eu posso fazer então o pai ele fora do vídeo, né? Mostrar pra vocês. Ui, Rapper Fang, segura. Obrigado, Chloe. E aí eu posso mostrar pra vocês a evolução, né? Pra ver o que a Taylor vai virar. Com calma, Chloe na tranquilité. Será que tem como eles trocarem de sexo na hora da evolução? Eu nunca reparei nisso. Muito obrigado, vamos lá. Leftovers e vamos com um Dragon Claw. Maravilha, Dragon Claw entrou, maravilha, tirou muito bem, Stab, Chloe, maravilhosa, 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 Whipping Bell, mais um Pokémon só, então esse é o último, né, Whipping Bell, a Tempestade de Areia continua, ainda sendo um problemazeta pra gente, tomamos bufetada aqui, bufetada ali, Leftovers fazendo o seu efeito, maravilha, muito obrigado Leftovers, e Dragon Claw, nham, nham, gostaram da imitação do Dragon Claw? Uou, ele segurou, Stomp, meu Deus, tirou muito, foi crítico, tirou bastante, tirou bastante, tirou bastante, Tempestade de Areia continua, espero que ele tome dano também, a gente tomou, ele tomou, só que ele não vai ser finalizado, cara, a gente foi mais rápido, né, muito obrigado Leftovers, trazendo, recuperando então o que a gente tomou na bufetada. Dragon Brief, a gente não tem chance de errar, maravilha, muito obrigado, conseguimos então derrotar aqui o Impendel e conseguimos então derrotar todo mundo que tínhamos por aqui. Acredito que sim, conseguimos derrotar todo mundo desta rota, exatamente, chegamos aqui em Vermilion. Vamos fazer as coisas que eu tinha pra fazer, pra conferir. Eu não tenho a vara de pescar, então a gente ainda não pode pegar um counter aqui em Vermilion. Porém a gente pode ver a habilidade do Hank. Que a habilidade do Hank é Rain Dish. Então é a nossa habilidade que é o Rain Dish. Beleza. Ok. Por enquanto tudo de boa. Tudo tranquilo. Vamos recuperar os nossos pokémons. A gente tem muita coisa pra fazer ainda. Na verdade muita não. A gente tem poucas coisas para fazer. Pro vídeo de hoje não ficar tão longo. Pro vídeo de hoje ser um vídeo mais calmo. Mais tranquilo. Mais na tranquilidade. Falar com essa mulher aqui. Que é muito importante falar com ela. Que ela é a mulherzinha do Versus Seeker. É isso? Isso. Versus Seeker. Que se a gente dá um tanto os números de X de passos, recupera uma bateria que os treinadores podem batalhar com a gente de novo. Então é muito bom pra gente upar, tá? Vamos ver aqui, move Pokémon. A gente tem aqui o Win,
temos aqui a Nadine. E vamos ver... Opa, não, deixa a Nadine aqui. Vamos ver a Nadine. Ela é do que tipo? Fight e Flying. Adamante. Pode ser uma boa. Rockhead. Ela não toma recoil. Cara, Carvanha está abrindo sorriso. A Nadine está abrindo sorriso aqui. Pra gente poder utilizar ela, hein. Brick Break. Drill Pack. Sky Uppercut e Book Up. Cara, a Nadine tá no time. A Nadine tá no time. Diz aí o que vocês acham. A Nadine tem que estar no time? Eu acho que sim. E a Talon é pedra. Tem a habilidade Speed Boost. Caramba, velho, também. Bom potencial, mas como eu falei pra vocês, né? Caso vocês queiram, ela vai upar rapidamente. Então ela vai ser trocada, né? Basicamente, ela não vai continuar na sua linha evolutiva. Se não me engano, ela evolui no 21. Ou no 22. Não lembro. Tem Poison Fang, Rock Tomb, Ancient Power e Spark. Ok. Esses são os pokémons. Caso você queira ir a Nadine no time, deixe aí seus comentários. E é isso. Muito obrigado pra você que assistiu até agora, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É isso. Espero que vocês tenham gostado de qualquer maneira. Espero que eu tenha conseguido entreter vocês aqui e fazer vocês darem um sorriso um pouquinho assim na vida de vocês. Essa vida é tão dura. E é nóis. Muito obrigado pra você que assistiu até agora. Valeu, falou e fui.